noite. Olha, o cara fez assim. Por que ele não ensinou esse cabeça de bica? Esse daí já Tem só ficou caindo. tá vindo ali. Voltando lá. Não, já. Depois que eles vão todo dia, vão voltar. Pra cá, filho. Pra cá. Vem mais um, não? Vamos vir pra cá. Onde é, pô? Olha lá, a esteira do Gildinho, Mas vem. Tá fazer gato, hein? mas tem nada. Aí olhando o GPS, viu? Olha a moto aí.